Estão abertas até 15 de abril as inscrições para 8 cursos de capacitação à distância oferecidos pela Secretaria Nacional de Renda de Cidadania do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome. Os cursos são gratuitos e se destinam às equipes municipais que trabalham com o programa Bolsa Família e com o Cadastro Único para Programas Sociais do Governo Federal. Os interessados devem acessar o portal EADMDS na página do Ministério do Desenvolvimento Social, preencher um cadastro e fazer o curso de ambientação. De Brasília, Luana Karen.